como é que vai estar. A sua sogra vai estar lá. Vai daqui, é. Vai dar. Mas assim, depois do dia 20. Ah, mas eu falei assim, né? Ela vai embora dia 20. Nós vamos fazer entre o dia 20 e dia 30, porque aí eu começo no trabalho depois. Aí, perfeito. E dá pra gente fazer um dia de tarde. É isso. Mas de boa. Aí só o luzinha. Eu expulso o Deixa aí. negócio. Fica só mais. Fica só nós. É você. Ah. Tchau, amiga. Obrigada por ter chamado a gente, viu? Tchau. Tchau. E aí, se vê então. วันนั้นมาดูทักวันที่ชี้แถววันที่ชี้เรา Olá.